Não, depende. Mano, vamos cada um sair da base e joga primeiro? Vai, vai. Fica vai. Aí, fica na base. Eu vou primeiro, eu vou primeiro. Tá, vai. Vai. Fica na base. Relaxa. Fica na base. Vai, né? Que essa é a chance. Você tem que fazer o E. Aham. Uhum. Óbvio o seu valor. Relaxa, um já foi. Segura. Segura. Não é possível. Segura, segura. Segura, segura, segura. Três, calma, três. É B, eu vou dar o retake. Eita. Se fizer 5K, chega no 30, hein? Plantaram. Plantaram. Sabia que o pinguim é uma espécie altamente modificada para uma vida aquática, sendo suas asas adaptadas para promover impulso através da água. Seus corpos são... Vamos! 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 Confia!